Ele aqui comigo enquanto eu termino de me arrumar. Bom dia. Bom dia. E esse chapéu, mamãe? Bom dia. Bom dia pra quem acorda de bom humor. Assim. Thank you.
verdade, esse daqui já tava lá no mercado, assim, ó. É, na padaria tem um monte de sacolinha no mercado. Você quer mais? Você comeu tudo. Deixa eu mantecar esse aí de pedacinho, pode ser? Eu tenho um melãozão, mostra. Você comeu tudo. Delícia. Acalmei, já falei de chorar. É, mamãe. O preço que se paga pra cozinhar um feijão. Prontinho? Tá, não. Pronto. Precisamos buscar o doutor. Imediatamente. A gente tá lendo historinha, né? Vamos ver o que vai acontecer com a Rosalina. E mesmo assim, a pequena corça recusava-se a comer. Oferecia um saco cheio de moedas de ouro a quem fosse capaz de convencer a pequena corça a se alimentar. Aqui tá trancado.
Tava trancado. Tá vendo? Tem um cadeado. Abriu. Vieram pessoas de todos os cantos, trazendo petiscos apetitosos. Mas a pequena corça continuava recusando qualquer alimento. Oi, gente! Vocês acompanharam um pouco aí da nossa rotina da manhã. Gente, olhando os vídeos assim, né? Tem hora que parece que é tudo tranquilo, mas vocês nem... No meio disso tudo aí, dos vídeos que vocês viram, vocês imaginam, no meio tinha hora que o menino chorava, tinha que acudir, tinha que dar uma correção ali, tinha que resolver alguma coisa. Mas no final, deu certo, almoçamos. Os meninos foram pra soneca. Minha mãe foi lá pra casa ficar com eles, enquanto eles dormem. Na verdade, o Antônio acordou. E agora eu tô indo ali fazer um negócio... E já já eu conto pra vocês o que que é. Eu vou até mostrar pra ela a diferença que é a primeira sessão. Gente do céu! Impressionante, né? Caramba! Nossa, eu tava com muita saudade da minha sobrancelha assim. Deixou o rosto mais leve. É o que eu acho mais impressionante na despigmentação, que eu passei a amar a despigmentação justamente por causa dessa sensação que todas as clientes sentem, que é de alívio. De alívio. Se reconhecer de novo, não é? Gente, é você tá se reconhecendo de novo. Vendo como é muito mais simples do que imagina? Gente, é muito rápido. Por que vim antes? Por que não veio antes, né? Pra poder sentir esse alívio. Gente, a Ana Lídia tá impressionada com o alívio. Não, de chocada, apenas uma gente. Sessão de laser que a gente tá removendo a sobrancelha dela. E mostrei uma sobrancelha já, né, feita pra comparar com a outra. Que alívio. Tava morrendo de saudade do rosto dela limpinho, sem o pigmento. Nossa, gente. Não, eu tô muito chocada. E olha que o seu caso, como a gente comentou, né, nem era uma sobrancelha que era um procedimento mal feito. Sim. Nem tava feia. Mas assim, o alívio nem se compara, porque o procedimento mais antigo, ele é mais carregado. E agora a gente tem a opção de fazer uma micro muito mais leve, né? Que não foge da naturalidade, que você pode fazer e o rosto continuar natural. Espécie. Não, você é o rosto jovem. Fica bem mais suave, você né? É jovem e agora com a sobrancelha tava pesando. Tava né? Pesando e a gente nem sabia, a gente só sabe depois que tira. Exatamente. Só depois que remove. Oi, gente! Fim do dia, eu tô só a bagaceira. Mas vim aqui dar um oi pra vocês. Fui compartilhando aí um pouco da minha rotina, né, no dia de hoje. E o que que eu fui fazer aquela hora, né? Eu fui fazer laser na minha sobrancelha pra tirar a micropigmentação. Lá na hora, dá pra ver direitinho, porque tira, né, e ficou sem nada. E eu fiquei tipo, ah, que saudade que eu tava de ficar sem... Só que aí depois, ó, tô vendo que tá vermelhinho? Porque o que que acontece? O procedimento, eu não vou saber explicar aqui direitinho, né, igual a Marília. Porque eu fiz com a Marília Barreto, uma excelente profissional. Então eu procurei ela, né, eu sabia que ela fazia remoção de micro. E aí eu procurei ela, a gente agendou. E nossa, gente, muito mais simples do que eu imaginava. Foi super rápido. Lá na hora, tipo... Já tirou, já viu como ficou. Só que aí depois, vendo que tá vermelho, tipo, onde tinha micro, tá vermelho. Tanto que de longe, parece que eu ainda tô de micro, sabe? Mas na verdade, tá vermelhinho assim, igual eu tava falando, não vou saber explicar certinho igual ela, mas é o próprio corpo que vai expulsando o pigmento, sabe? Então, primeiro tem esse processo que fica vermelho, pra depois sair. Sabe? Tipo, então o pigmento vai saindo aos poucos. Nos próximos dias vai clareando e vai saindo. E aí pode ser que eu precise de mais uma sessão. Porque pode ser que não saia 100% na primeira sessão. Mas ela falou que acha que já vai sair bastante. Porque não tava tão profunda, sabe? A minha micro. Enfim, já tinha 8 anos que eu tinha feito essa micropigmentação. Vocês têm noção disso, gente? Sério, eu fiz em 2016. Eu retoquei, eu acho, em 2017, 2018, não lembro. Mas assim, eu já tava bem cansada, assim, bem... Eu queria um aspecto mais clean, mais natural. Vocês lembram quando eu tirei a extensão de cílios, né? Que eu falei que queria algo mais natural. E era isso, assim. Eu não acho que tava feio. Eu acho que ficava até ok quando passava sombra e tal. Mas pra fazer uma maquiagem mais natural, não ficava tão natural assim. Porque sempre tinha que passar sombra por cima pra tirar aquele acinzentado. Então eu falei, nossa, quero tirar. Só que eu tinha na minha cabeça de que, assim, que o processo era mais chato, sabe? Eu achei que demorava mais, achei que... E só pra vocês terem noção, levou tipo 10, 15 minutos
pra fazer. Só demorou lá mais porque a gente tava gravando, a gente foi conversando, ela foi me explicar e tudo mais. Então, assim, demorou um pouco mais. Mas, assim, o procedimento em si do laser é muito rápido. Eu falei, meu Deus, por que eu não fiz isso antes? Por que eu não fiz isso antes? Porque já tinha tempo que eu queria tirar. E aí eu fiquei postergando uma coisa que foi muito simples, tipo, muito rápido. Se dói, né? Aí é uma questão. Dói, Ana? Gente, dói um pouquinho. Eu sou bem tranquila pra procedimento, assim, no rosto. Então, eu poderia dizer que, tipo, bem tranquilo mesmo. Mas como eu sei que algumas pessoas são mais sensíveis, então eu vou dizer que dói, tá? Porque algumas pessoas realmente podem achar bem dolorido. Mas assim, eu achei super de boa. Tipo, eu fiquei rindo lá enquanto ela fazia. Claro, o olho deu uma lacrimejada. Aquela coisa, assim, a gente respira fundo. Mas assim, super tranquilo. Super tranquilo. Eu achei bem de boa. Então é isso. Recomendo muito aí o trabalho da Marília pra quem é daqui de Unaí, região, e quer remover a micro ou fazer uma micro mais... Eu falo micro, mas é micropigmentação, né, gente? Micropigmentação. Enfim, então recomendo muito o trabalho da Marília. Vou deixar o Instagram dela aí pra vocês. É isso, ela faz também micropigmentação, ela remove um estilo de micro mais suave também. Aqui, tá vendo? Aqui ficou mais vermelhinho. Geralmente fica mais vermelho nos lugares onde tava mais forte, sabe? E aqui realmente era bem forte. Gente, um babado. Uma coisa assim que eu fiquei. Esse aqui é o. Eu falei, isso aqui tinha que ter colocado lá no vídeo que a gente vai fazer da micropigmentação. Vocês acreditam que tinha um cravo bem aqui que estava escondido? Tipo, como a micropigmentação tava lá, eu acho que eu nunca vi ele. Ou a micro realmente tava por cima, sei lá. Sei que depois que ela tirou, ela falou: Ana, tem um cravo aqui. E, gente, tava preto assim. Eu falei: caramba, será quanto tempo? Há quanto tempo esse cravo tava aí? Que ela tirou, tava enorme. Tipo, desse tamanho assim, ó. Um negócio. Eu falei, oh, muito satisfatório. Sério, vocês tinham que ver. A hora que ela tirou, assim, eu fiquei chocada. Eu falei, gente, será há quantos anos que esse cravo tava aqui na minha sobrancelha? E eu não via, né? Por causa da micropigmentação. Mas, enfim, é isso. Eu tô com essa roupa de academia, mas eu vou tomar banho daqui a pouco. Eu vou, preparar um lanchinho ali pra gente. Vou inventar uma receitinha que eu vi no Instagram da vida. Cone de Rap 10 na Airfryer. Com frango e queijo. Vamos ver se vai ficar bom.